try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that? Oi, amores! Tudo bem com vocês, gente linda? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Já iniciei, na verdade, arrumando aqui minha cama, trocando o forro de cama. Já estreiei o forro novo do vídeo anterior que vocês viram aí. E ficou a coisa mais linda do mundo. Felizmente, eu vi, né, que a gravação, por conta do sol que tá batendo, tava dando muito reflexo. Então, não dá pra vocês verem tão bem, mas eu vou mostrar pra vocês agora. Vou organizar aqui em cima também com as coisinhas que eu comprei. Vou decorar aqui em cima com aquelas coisinhas da Shein. Comecei pela minha cama. Vou arrumar agora a cama das crianças, colocar os lençóis novos. Vou varrer aqui também. E colocar o tapete no quarto deles. É, se desse, né, eu gravaria pra vocês a reação do Tutu quando ele chegar à escola. Mas não vai dar porque aqui é escuro, gente. E ele só chega da escola à noite, né? Então não vai dar pra mostrar pra vocês a reação dele. Mas eu tenho certeza que o Arthur vai ficar muito feliz, porque o Arthur é assim, igual eu, sabe? Tudo que tem novo, de diferente, ele fica todo feliz, todo contente. Quando ele viu, ele já ficou todo feliz, falando que era do quarto, apontando pro quarto. Então eu tenho certeza que ele vai amar quando ele chegar na escola e quando ele ver a caminha ou o quartinho dele bem arrumadinho, né? Mas é isso, espero que vocês gostem deste vídeo. Vai ser um vídeo bem de dona de casa mesmo. É, arrumando as coisinhas que eu comprei, decorando a casa com o pacote da Shein, tá bom? E é isso, se você é novo ou novo por aqui, seja muito, muito bem-vindo ou bem-vinda se chegou aqui por agora. Se chegou aqui agora, já aproveita e inscreve aqui no nosso canal, tá bom? Se inscreve aqui pra não perder nenhum conteúdo que eu posto por aqui. E minha voz não é assim, é que eu ainda tô rouca. Mas eu tô tomando remédio, gente. Comprei uma pastinha pra... uma balinha, essa pastilha pra garganta. E já tô com a minha voz melhor. Ainda não tá 100%. Mas é isso, chega de falação e simbora pro vídeo. A minha cama, gente, já está deste jeito. Olha que coisa linda. Eu passei um pouquinho o ferro aqui em cima, por isso que o ferro tá aqui, ó. Eu passei o ferro, porque tava bem amassadão. Aí eu passei o ferro e ficou... Mas assim, não tá 100% passado, né? Porque senão eu tenho que ficar aqui muito tempo passando. Passei só pra tirar um pouco dos amassões que estava. E eu achei muito lindo. Lindo, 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 lindo. Aí, tô com o ventilador ligado porque tá 30 graus aqui em São Paulo. A gente tá morrendo. Os paulistas me entendem. A gente gosta de calor, mas quando vem um calor, a gente não aguenta o calor. Aí aqui tá os lençóis que eu tirei do varal das crianças, tá? Eu lavei os lençóis. Aí tá aqui. É, já vou arrumar aqui a cama deles. Eu vou tirar esses colchões. Eu gosto de arrumar os colchões aqui, sabe? Coloco o forro, depois eu só levo já com forro, porque colocar o forro é bem difícil. E ali temos uma baguncinha, olha. Olha o que o Wallace fez no guarda-roupa do Arthur, gente. Olha isso, meu Deus do céu. E aquela baguncinha de coisa ali no chão. Aí eu vou arrumar também, né? O tapetinho tá aqui também, que depois eu vou colocar no chão. E é isso. Posicionar vocês aqui. Já vou tirar esses colchões, tá? E eu não vou fazer mais nada além disso. Só mesmo trocar as camas deles, varrer o chão, arrumar aquela bagunça ali. Só não vou tirar pó, essas coisas que eu acho que não precisa hoje, tá? E vou varrer o chão, claro, porque tem que varrer o chão, porque tá cheio de sujeirinha, sabe? A porta aberta, aí entra bastante pó. Sujeirinha que eu falo é isso, ó. Ó, entra bastante pozinho. I look in the mirror.
looking back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Finalizei por aqui, gente. Vocês estão ouvindo o passarinho cantando aí de fundo? Não sei se dá pra ouvir. Tem dois passarinhos que tá fazendo ninho. É de ninho, sabe? De passarinho? Ali no bloco. No bloco aqui pertinho da gente. Por isso tá. Às vezes eu tô ouvindo miadinho de passarinho. Miadinho não, né? Canto de passarinho. E eles estão fazendo ninho, gente. Mó bonitinho. Depois eu vou mostrar pra vocês. Eu mostrei lá no Instagram esses dias. Enfim, minha cama tá assim. Soltei aqui a coxinha que tava presa com a piranha, sabe? Então eu vou limpar agora de prender. Agora tá solta, normal. Aí o chão, passei um paninho, uma vassoura com pano, como vocês viram. Coloquei o meu tapete, que eu sou extremamente apaixonada por ele. Aí aqui, ó, o cantinho dos meninos também está bem arrumadinho. Olha que lençol lindo, gente. Nossa, é lindo demais. Fiquei apaixonada. Muito bonitinho.
E coloquei ali em cima, porque eu preciso gravar lá pro Instagram. Aí pra gravar na parte de baixo ia ser mais difícil. Por isso que eu coloquei em cima, tá? Mas ó, lindinho. Chão também tá limpinho aqui que eu limpei. E coloquei o tapetinho deles aqui, gente, ó. Eu fiquei em dúvida se eu colocava mais lá pro canto e colocava por debaixo desses negócios ou se eu deixava aqui. E eu resolvi deixar aqui mesmo, ó. Aí, gente, eu peguei esse tapete pensando no futuro, né? Quando eu mudar aqui o quarto dos meninos, de posição, que a cama vai vir pra cá, o guarda-roupa vai pra lá. Aí, esse espaço que sobra aqui, ó, que é umas quatro cerâmicas, vai sobrar lá, entendeu? Aí, quando a gente entrar, já vai ter o tapetinho ali. Foi por isso que eu peguei o tapete. Já pensando no futuro, tá? Que vai ficar bem legal. Assim que a gente entrar, vai ter um guarda-roupa ali e aqui vai ter o tapete. Mas mesmo assim ficou bom agora. E ele é muito fofinho, muito macio. Aí também a gente tem bagunça ali e ali é fralda, vocês sabem, né? E os negócios, gente, tá até aqui, ó. Lembra que eu tinha colocado dois negocinhos pra segurar a bolsa? Não segurou, gente. Não segurou e acabou que as crianças pegou do chão e sumiram. É por isso que as bolsas voltaram a ficar aqui. Mas é isso. Tudo limpinho. Agora eu vou descer, gente, que eu tô morrendo de fome. Já é 2 horas. Não comi nada até agora. Só tomei café de manhã. E é o solzão que tá. Ai, tudo limpinho. Coisa mais bonitinha, gente. Bom demais, né? Gente, olha lá o passarinho, ó. Eu dei muito zoom. Vocês estão vendo ele? Na verdade, são dois. Eu não sei se é ele ou se é ela. Isso daí, né? Mas são dois. É um casal. Eu acho que é um casal, porque é dois. Toda hora vem dois. Vem esse, daqui a pouco vem a outra. Ou outro, não sei. Aí, ó. Coloca o negócio ali no buraco e vai embora. Aí demoram 5 minutinhos. Eles vêm com alguma coisa na boca, não conseguindo identificar o que que é. E entra naquele buraquinho ali, ó. E assim que vem do nosso corredor, ó. Aquele buraquinho. Eles estão fazendo. Eu acho que é ninho. Minha mãe disse que eles já tiveram filhote. Eu falei que acho que não. Eu acho que é ninho mesmo, sabe? Aí agora eles foram embora, mas daqui a pouco. Já, já. Não demora muito, não. Eles já voltam. Eita, tá tudo no zoom. Aí eles voam pra lá, gente, ó. Lá pra mata, né? Pro mato. Acho que eles vão caçar alguma coisa. Aí traz pra cá. E olha só como o dia tá lindão hoje. Lindo, lindo, lindo. Mas é isso. Deixa eu descer que eu tô lavando roupa também. E vou comer agora que eu tô morrendo de fome. Eu já ia falar passando mal, mas tô passando mal. Tô morrendo de fome. Olha lá, gente, os dois. Um lá e um aqui. Aí eu tô falando, ele acho que ele se assusta. Toda vez que eu falo, tem gente passando, ele se assusta. Ó, foi embora. E tem, ó, o outro chegou. Vocês estão vendo? Ah, consegui pegar. E é muito rápido. Eles colocam o negócio aí, ó. Acho que ela não vai demorar também. E vai embora. Aí eles ficam assobiando, cantando um pro outro, sabe? Deve ser casal mesmo. Só pode ser casal. Aí, sempre tem um que demora mais. Eu acho que o que demora mais é a mulher, é a fêmea. Acho que ela dá uma organizadinha e depois vai embora também, buscar mais coisa. E é o dia todo assim, gente. Já tem umas 2 semanas que eles estão nesse vai e vem, nesse vai e vem. Então, por isso que eu acho que eles estão fazendo o ninho ali dentro. Ó, foi embora. Agora vou comer. Eu desci aquela hora falando que ia comer aquela hora, que era 2 horas. Já são 3h30, eu vou comer agora. Tava mexendo com roupa, já lavei metade, ainda tem algumas pra lavar aqui, ó. Mas ficou mais as escuras agora, e aquele negócio ali. Esse aqui eu vou ter que deixar de molho, porque pegou mofo. Acho que é porque é branco, gente. Essas aqui eu vou colocar na máquina, que são escuras. E ali é coisa limpa, lá de lá. Aí eu tava mexendo com roupa, já deixei um monte lá. Tosso, falta essa que tá no tanquinho, eu já vou enxaguar e vou botar tudo na máquina pra centrifugar. Aí vai fazendo uma coisa, vai fazendo outra. Aí a mulher do posto veio fazer visita. Aí fiquei uns 10 minutos lá fora. E o tempo passou, eu vou almoçar só agora. Eu tomei café 10 da manhã, então olha o tempo que eu tô sem comer. É muito tempo, mas enfim. Aí a comidinha ali e aqui o saladão, né? Que é pra encher, porque se não come salada. Eu tava beliscando essa salada aqui, porque eu tô com fome. Aí eu fiz ela, temperei, dei comida pra Manu também, né? Coloquei a comida da Emanuela, ela foi comer. Aí, tô aqui beliscando o saladão. Agora eu vou almoçar. E depois vou colocar tudo aquilo ali na máquina. E se der tempo ainda estender antes de buscar o Baby Wallace. Se der, né? Se não der, quando voltar.
Mais tarde por aqui, gente. Já busquei o Baby Wallace na escola, tá? Ele tá por aqui correndo. E eu tava tirando, tô tirando ainda um monte de roupa do varal. Ó, tô tirando já assim, ó. Já tira e dobra. O carro lá fora, que susto. Tira e dobra, ó. Aqui um montinho, ali tem outro montinho. Vou tirar todas essas roupas aqui, ó. Já nesse jeito. Tira e dobra pra não ter preguiça. Depois eu tenho que estender bastante roupa, só que não sei se vai dar pra gravar não, por conta da iluminação, né? Daqui a pouco começa. O sol já tá indo embora. Aí sem sol fica bem escuro. Ai, vocês estão vendo que eu tô mexendo com roupa, né? Que eu tô falando tanto de roupa, mas não mostrei. E também a da máquina já centrifugou e tem mais um tempo lavando. Ah, posso estar brincando com a meu. Mostrando pra vocês aqui no outro dia, gente. Só pra provar que eu lavei roupa, viu? Tudo estendido com sucesso. Já teve outras que também eu lavei, mas aí eu tirei do varal já porque já secaram. Mas ó, roupas lavadas com extremo sucesso. Inclusive, tem muitos que estão secas novamente. Já vou tirar. Porque é isso, né? Lava, estende e tira. Anoiteceu por aqui, gente. Eu não voltei mais com vocês porque eu tava limpando a casa mesmo, sabe? Como no vídeo anterior foi limpando a casa, eu mostrei pra vocês. Eu acho, né, gente? É, foi. Mostrei pra vocês algumas coisas limpando a casa. Então, nesse vídeo, eu não mostrei pra vocês lavando, mas eu lavei louça, limpei fogão, varri chão, aquela coisa de sempre, né? Aí, eu não sei se vocês viram, mas olha onde eu coloquei a minha frigideira. Eu achei que não ia caber, não, aqui, ó, mas coube certinho. Aí eu tô com uma dó de usar ela, hoje eu não vou usar. Mas amanhã eu acho que eu uso ela, viu, gente? Mas tô com medo dela estragar aqui, ó. Porque essa minha aqui, mesmo eu cuidando, ela estraga, ó. Aí se eu vou limpar com aquelas pastas de limpa, sabe? De limpar fundo de panela, tira a cor dela. Aí eu não sei como é que vai ser essa daqui, não, mas vamos ver, né? Hoje não, mas amanhã eu testo. Ela é linda, linda, linda. Aí, ó. Aqui certinho. Aí eu só tirei uma daqui e coloquei aqui, ó. Aqui cabe duas. Eu coloquei as xicarazinhas aqui, tá? Aí coloquei a frigideira aqui. E esse negócio aqui que eu comprei achando que fosse grande, né? Não sei o que eu vou fazer com ele, gente. Porque eu comprei, como eu falei pra vocês, com aquele intuito. Mais pequenininho assim. Eu até pensei em colocar alguma coisa aqui dentro, ó, mas não tem nada para colocar, sabe? Alguma coisa de enfeite. Se eu tivesse algum cantinho de café, né? Colocar um potinho de açúcar pequeno, alguma coisa assim, fica legal. Mas como eu não tenho nada para colocar, eu vou acabar guardando ela mesmo, porque não tem como ficar assim no armário, né? Só desse jeito. Aí eu vou guardar mesmo, tá? Tá aqui só para mostrar para vocês. O que eu vou fazer agora? Que eu deixei pra gravar pra vocês. Ó, as roupas foi praticamente tudo. Só ficou umas escuras ali que eu vou botar de molho amanhã. Porque já tem umas de molho no tanquinho. E também os tapetes pra eu poder lavar, tá? Que não deu pra me lavar hoje. Eu vou colocar agora a minha manta no sofá, gente. Primeira mantinha que eu comprei de sofá real. Porque aquela outra que eu tenho, ela não é de sofá. Ela é tipo colcha, sabe? Pra cama. Agora, essa daqui é de sofá mesmo. Nem sei como colocar, mas eu vou tentar colocar aqui no meu sofazinho. Acabei de passar um paninho nele. Tava meio com umas marcas de mão das crianças. Ó. E como vocês estão ouvindo aí, o Alisson lá na minha mãe. Minha mãe acabou de chegar do serviço. Ele já correu, ficou chorando aqui pra ir lá na casa dela. Eu deixei. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Amores, eu estou aqui editando este vídeo. Eu vi que eu nem voltei com vocês ontem.
Nem gravei mais nada, só gravei mesmo arrumando aqui o sofá. E é isso, tá? Tô passando aqui pra finalizar, porque eu já tô editando pra poder liberar pra vocês ainda hoje no canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o nosso vídeo, acompanhar, colocando as coisinhas, né? Arrumando o quarto das crianças, o meu. Ficou a coisa mais bonitinha do mundo. O sofá também ficou lindo. Tudo bem que agora os meninos já tiraram aqui do sofá, mas eu vou colocar de volta, porque eu amei. A panela eu ainda não testei, mas eu vou testar em vídeo com vocês e mostro pra vocês se eu gostei, né? Se ela queima ou não, como é que ela funciona. E é isso, muito obrigada pela presença, tá bom? Lembrando que no vídeo anterior eu deixei o link de todas as peças. Se vocês gostaram de alguma, é só voltar o vídeo anterior e comprar e adquirir, tá bom? A tua peça preferida. E é isso, muito obrigada pela presença até aqui. Beijos e tchau, até o nosso próximo vídeo. Fui!